Vou jogar esse gato para meus tubarões se alimentarem. E quem pular o vídeo estará me ajudando a jogar mais gatos para os tubarões. Não faça isso, Mal. Filhos, não pulem. O Mal está maltratando o gatinho. Vamos deixar o like para impedir que ele faça isso. Eles não vão deixar o like, Jesus. Eles querem ver os tubarões comendo o gato. Filhos, sempre devemos cuidar das criaturas de Deus. Vamos fazer sempre o bem. Não devemos maltratar os animais. Eles são fofinhos e do bem. Que em nossos corações haja luz e que todos os dias a vida de cada um de vocês se encha de amor e paz. Vamos sempre fazer as coisas boas.